Boa tarde, minha gente. Boa tarde. Como é que vocês estão? Estão bem dispostos? Nós aqui em casa estamos bem dispostos. Antes assim, fosse uma despressão, era pior. Já sou o quê? Vamos tomar aqui um cafezinho. O E tempo convida. já foi uma vida que está meio Tá meio fresquinho. arriscado. Maravilha esse pãozinho. Acho que comer aqui um pãozinho. Eu não havia comido isso tudo. Eu só ouvi misturar. Aqui são os pãozinhos que a Isa fez. Não sei canar. Quem quiser passar lá que passa. Esse é o pãozinho de Nutella, esse tem Santella. Nutella. Tem outros que é só açúcar por cima, que eu vim misturar. Ela fez de faz Ah, mais feitiços. esse tem açúcar. Vou partir daqui um bocadinho. Ah. Vou experimentar como é que eles estão. Um bom tábua, eles que eles vão. Estão macios, ó. A Nutella está aqui por dentro. Vejam, ó. Olha só que maravilha que está aqui, ó. Macio, macio. Eu vou provar esse teste e por cima. Olha, senhor. Esta massa desse pãozinho com a erro. Há outras massas às vezes que não bate certo. Às vezes a gente carinha a pior e às vezes não bate. Mas essa farinha é espetacular. Esta farinha é de qualidade. Ou seja, não estava tão macia assim. Essa farinha é muito boa. O fermento também é bom. Não? Está quase encerrada as festas do Espírito Santo. Já depois da manhã é o desfile aqui em Ponta Delgada. Em vez de lá para lá. Bom, a filha das capelas e outras filhas das outras freguesinhas vão para lá. Espero que o tempo esteja bom. E Se acho que dá chuvisco. tiver chuva, vai ser ruim. Mas eu também não queria só. Se eu ficasse assim fresquinho e não tivesse aquele sol de filamento, aquele ali, é maduro. O sol é sempre contra a cara. É, que é para a Avenida Fórum, desde lá da Calheta até ao Hospital Velho. Aquele, para aquela Avenida Fórum, aquele, tem muita gente, aquilo para ali ao pé das portas da cidade, que é onde o presidente e a coroa. Eles parem para cantar, não sei quantos minutos a cada folia, e aquilo se tiver muito sol. E então a hora que eles costumam passar ali, que é entre as 4, 5 horas, Tudo mais ou depende, às vezes. menos. Aquilo é chegar a casa com a cara de cor de sangue. Já tive um ano bom pelote. Até comecei assim minha careca, a pele da cabeça estava assim. Solto. Até pode ser que este ano não seja assim tanto. Um solto. Pela previsão, dá, fica assim, meio escurinho, fresquinho. Em princípio, o tempo vai ficar assim até segunda-feira, alguns chuviscos, mas o tempo, isso é Opa, não. previsão, já a gente nem sabe ao certo. Oxalá que esteja bom, não esteja frio, não esteja calor, já se muito Para pouquinho muitos coisa boa. imigrantes, vá-se a bom, não é? Tem alguns cá que sei. Questão. Eu não tenho certeza se vê, até porque o Fernando vai gravar aqui, vai gravar para o seu José. E eu não sei se vê, não tenho a certeza de ir. Mas por causa do tempo e não sei, vamos já ver.
Talvez eu tivesse companhia para ir. Portanto, a Rita ou a Anja, se estivesse cá, ou alguém assim de família. Mas assim. Não, porque eu tenho as crianças, não é? Mas pronto, não sei. Eu não tenho bem certeza. Ainda não se chegou lá. Tudo vai depender do tempo. Não é? Amanhã ainda é sexta. É porque depois, quando começa a chover, foste um bocadinho para ser lado e aquele ali na avenida não tem para onde escolher. É, vai ver... sempre para começar a falar. E também não vê, estava a levar guarda-chuvas e de repente não chove. Até as sopas. As sopas acho que é a partir do meio-dia, se não me engano. As pessoas vão para lá comer, depois esperem pelo cortejo, convém levar algum lanche, não é? Tem freguesias que oferecem massa, vem, leite, depende. Outras oferecem outras coisas, mas cada um à sua maneira. Eu acho que veio comer em casa, que tive um ano. Que a gente encheu-se bastante naquelas sopas. Eu depois, quando foi para andar, foi tudo em cima da loura. Aquilo por lhe fora que a barriga está cheia. É, não foi só ele, foi os outros também. A gente todos com a linha arrependida está comida. Aquilo é a sopa quente. Depois, sempre se bebe qualquer coisa. Ou sangue, ou vinho, ou cerveja. Aquilo enche um bocadinho. Depois, para ganhar a abrida fora. Que a barriga é cheia de nada bom. Eu já que me vê de quoi? O violão está sempre aqui em cima da barriga, que faz-me impressão que a barriga é cheia. A managazia vai para lá cheia de fome, não é? Não. Mas é assim, como se normal. Vem da ouro. É para aquilo às vazias, para a gente come mais um bocadinho, quase de um empate. E depois a gente, como vão chegar cá ao hospital velho, já está tudo cheio de fome. Mas naquele ano eu cheguei cá e ainda estava cheio. Quando eu cheguei ao pé do hospital velho. Pronto. E se a gente comeu uma tirinha de sopa, até mais não se come mais. Eu não sei se vê, sabe porquê? É porque eu tive um ano que eu fui e aquilo é tanta gente por uma tigela de sopa, que a gente, já quando eu fui, já não tinha sopa. E apanhei foi uma tigelinha de arroz doce. Já não tinha sopa. É milhares de pessoas ali para comer. Muita gente, sabem? E depois com crianças, vocês que imaginem, chorar, né? As são grandes, não são assim já crianças pequenininas, mas é crianças, não é? Uma com 8 anos, outro com 10. É claro, mamãe, quando é que a gente vai comer? A mamãe, e agora? A mamãe, sei, a mamãe, sabe? Sabem? O homem que é isso que não apanhei a comida foi no Jardim de São Francisco. Assim como São Francisco. Na estona, as folias foram convidadas para ir para o Coliseu comer. Eu fui lá para dentro para o Coliseu, mas a folia ela ficou no campo de São Francisco. Ah. Mas eram só as folias que iam para lá para o Coliseu. Não ia mais ninguém. Ela não apanhou. Mas se tivesse ido mais cedo um bocadinho, tinha apanhado. Talvez. Mas também para ir para lá às 11 horas da manhã e ficar até às 4 e tal à espera que venham para cá, é muita hora. É muito tempo para ir para lá. São 5 horas de espera. 5 horas de espera com duas crianças, vocês que imaginem. Já se uma pessoa tivesse um carro, não é? Ia mais tarde, ia para o lado de... Do Hotel Vila Nova, que é ali por trás do... Exatamente. Parava-se ali e ia-se devagarinho até o campo do São Francisco, à espera que ele viesse para cá. Aí é por volta de 2 e tal, não é? As crianças já iam almoçadas. Me quer comprar depois um gelado ou algo assim agora. Se de casa às 11h30 da manhã e está às 4, 5 horas à espera do cortejo. É muito minha tempo. Nossa Senhora! E da maneira que eu gosto muito de estar em Ponta Delgada. Não é só em Ponta Delgada, em qualquer cidade, não.
Nome de está pronto numa cidade. Vem lá, porque tem coisas para fazer, porque quando é preciso é vem lá. Mas ninguém me deu uma cidade para mim morar, que eu não me amanhava numa cidade. Só que ele disse para ir para cá, para ir para cá, que não é para mim. O José gosta mais, é. É, está no campo. É no campo, então eu gosto muito. Gosto, eu prefiro o campo. Não me dê as cidades. É. O campo é sempre melhor. É outro ar, tens árvores, tem aquele verde. De preferência, se tiver animais para cuidar, coitar. Um ar mais puro. Umas galinhas, umas coisinhas assim, ainda era melhor. Sabe? Mas. Tem ali sítios que há peças estreitas e peças largas. Apanhar aquelas casas de peças estreitas, um gajo dá ponto, descuida-se da porta, ainda costa a baixa para cima, um dá ponto, ainda vai cavar em alguém. Já se passou comigo, quando eu trabalhava aí para baixo para a cidade, quando era mais nova, estava um carro até aqui e me levando a mala. Vocês sabem ali o Largo 2 de Março? Ali tinha, não é a Rua da Canada, é outra. Que vai dar cá acima, se eu atravessar ali o C, não sei, vai dar o nome de uma rua aí para cima. E eu vim de cima para baixo, que eu tinha de pagar, teve a cabo a minha mãe, que antigamente era ali o pé dos Correios Novos, depois já que me deu para o modelo. E eu sei que eu curti por aquela rua, vinha para baixo, o carro vinha para cima, e o carro pegou-me na mala. E fui sempre para trás assim, o carro depois parou, corta-me aí com grandes velocidades. E atirei a mala, sabe? E um desse portão mal, o passeio estreito. E logo por sorte, no lado de lá, tinha três fios que eu estava fazendo, homens, que era para fazer ali uns contentores de lixo que acho que vai por baixo do chão. Não sei se vocês estavam a rua. E peguei mora cá, deve saber. E ainda se portou mal comigo, que devia ter levado a mala na parte da frente. E assim, vir levar a mala é pendurada no pescoço. Assim, na parte da frente, ou é? A laia do rosal, pendurada no pescoço. Ainda se portou mal, mas pronto. Há situações. A nossa cidade é bonita, mas tem passeios ali na cidade que, para andar, principalmente com crianças, é preciso abrir o olho. É preciso abrir o olho, porque ali passeios muito estreitinhos e ainda mais se estiver chovendo, ainda é pior. Que aquilo é pedrinhas, aquilo leva com aqueles pingos de cima. Na cidade não está a ponto de fogo. Não está a ponto de fogo. Mas via-se para um lado a ver as telhas, via-se para o outro a ver as telhas. Não estão as telhas, aquelas montras, aquelas coisas. Não está a ponto de se abrigar para ali. Para se abrigar, só debaixo das arcadas lá embaixo. Teve uma vez que me abriguei na porta de uma ivrezaria. Tinha pessoas que queriam entrar. E eu tive que sair outra vez para as pessoas entrar. E o senhor de ivrezaria disse que aquilo não era... como é que se diz? Abrigo nenhum. Gabina. Ele disse, isso não é gabina nenhuma para estar aqui à espera que a chuva passe. Não sei qual é o problema. Sabe? Por mas, isso, às vezes. Não passa mal ninguém. Antes não sair para não incomodar, sabem? Eu sou desse tipo de pessoa. Eu prefiro não ir do que estar ali a incomodar ou sei lá, dar trabalho. Sabem? E depois as crianças podem ficar aborrecidas assim. Eu prefiro, ou em vez de casa, em vez na televisão, ainda se o sujeito estivesse comigo. Ou, é diferente. Mas pronto, paciência para o ano a ser melhor, se Deus quiser. Bom, a gente vai ficar por aqui. Cada nossa parte. O nosso muito obrigado a todos. Ainda não vejo João um fim de semana que ainda é cedo, que é quinta-feira. Hoje é quinta-feira ainda. Amanhã, caso de João, um fim de semana. Posso ir no meu canal se quiserem ver aqui os pãozinhos de várias formas. Lá explico o que é que vocês podem colocar por dentro, não é? Isso é uma massa excelente. A nossa farinha de cá, a Moaçor, é uma farinha muito boa também. A nível dos Açores, para mim é das melhores, é da Moaçor.
A nível do estrangeiro, eu gosto muito da farinha de Canadá. Eu quis manter da América, mas a de Canadá também é muito boa. Pronto, ou de Canadá, ou da América, ou dos Açores, faço-me os pãezinhos que eles vão ficar deliciosos na Mesmo. mesma. Ok, uma boa quinta-feira para todos e até amanhã, se Deus quiser. Da minha parte, tenham todos uma boa tarde. Um grande abraço para todos. E até amanhã, se Deus quiser.
pensais qu'une gazelle.